Ainda hoje nós ouvimos, quer dizer, elementos responsáveis das forças que estão no governo em caracterizar o regime de Salazar, que foi uma ditadura fascista, feroz, como o regime do Estado Novo. Estado Novo, quer dizer, foi a determinação, quer dizer, que o governo de Salazar encontrou para passar-se a chamar Estado Novo. Quando se diz Estado Novo, quer dizer, é uma coisa, quer dizer, prometedora, como hoje também, quer dizer, se faz noutros aspectos, né? Esperai, aceitai, porque depois o que vem aí, quer dizer, é melhor. O Estado Novo, quer dizer, era com vistas a isso. Mas o que era o Estado Novo? Era tão fascista, era tão opressor, né, de que, apesar de estarmos, considerarmos, apesar de tudo, uma república, era impensável e era-se preso se houvesse a ousadia, quer dizer, de vir em qualquer altura, quer dizer, para a rua dar vivas à república. Era impensável e era-se preso se alguém tivesse, quer dizer, a coragem de vir para a rua com a bandeira da república, a mesma bandeira que existe hoje, né? Nós tínhamos um aliado, que já milenário, quer dizer, que era a Inglaterra, e que era impensável, quer dizer, ouvir a BBC de Londres. Porque a BBC, quer dizer, quando houve a Segunda Guerra Mundial, dizia coisas que Salazar, quer dizer, não queria, quer dizer, que se ouvisse. Porque Salazar enviava para lá o azeite, o arroz, o café, etc., quer dizer, para alimentar as forças, quer dizer, nazis. Era uma terra pequenina, com concelho, com freguesia do Porto Covo e os núcleos do concelho andava à volta de 5 mil habitantes, uma terra de pescadores, muito pobre. As pessoas, os barcos desarmavam as traineiras. Havia dois períodos de Sines que é muito importante considerar. Primeiro, Sines era um centro corticeiro e pescatório, mas o mais importante era a cortiça. A partir de 1918, começa a entrar ligeiramente em declínio, até que surge o caminho de ferro em Grândola, porque a cortiça centrava-se fundamentalmente em Sines. Teve aqui grandes fábricas de cortiça, sucessores a Haroldes e Fernandes, que é onde é o IOS, a Vikander, que é aqui onde era a Bridge. Havia pequenos fabricos, mas Sines era importante na época corticeira como via de saída para exportação para o estrangeiro, para vários centros estrangeiros. No final da década de 40 e toda a década de 50 e 60, dá-se um incremento da pesca com a pesca da traineira, a pesca da sardinha através das traineiras. É quando vem um grande fluxo de população do Algarve para Sines. Depois, no final da década de 50 e princípio de 60, é o turismo de acantonamento, que quer isto dizer que as pessoas alugavam casa aí do interior, alugavam as suas casas e vinham para cá as famílias passar férias, quando trabalhavam os lavradores e as pessoas mais abastadas do Alentejo, quando terminavam os trabalhos agrícolas no fim do verão, vinham juntar-se à família cá em Sines. É que eu sou do tempo, sabe, que ali no jardim, no nosso jardim, eu lembro de ver à hora do almoço, o jardim estava completamente cheio de pessoas que iam almoçar, por exemplo, porque a saída de Sines, ali onde está aquele autocarro e toda aquela zona, né, que dá hoje acesso mais ou menos ao bairro de 1º de Maio, depois foi interrompida, aquilo ali havia uma série de fábricas de cortiça. E, portanto, ali era ver Sines, portanto, a Sines, digamos, tinha uma tradição também industrial. Enfim, não posso dizer a dimensão, em relação a Sines, era uma dimensão enorme. Porque havia muitas fábricas de cortiça. Eu lembro de ver a descida da Ribeira completamente cheia de carros, ponta a ponta, desde onde era a guarda fiscal cá em cima, carros carregados de cortiça para ir embarcar nos barcos. Né? O pico de resistência à ditadura em Sines parece ocorrer até ao final da década de 40. Os operários corticeiros e velhas famílias republicanas, como os Guisado, os Espada e os Liote, são os protagonistas desta luta. Mas os republicanos locais estão divididos. Existem os democratas, que se mantêm à margem das instituições oficiais, mas também os aderentes ao Estado Novo, como o Mário Tavares e o Speedwell. Entre os democratas de Sines,
está Júlio Gomes da Silva Júnior, fundador de A Folha de Sines e participante na Renovação, duas publicações que duram até ao início da década de 30. Era uma coisa que dava para todos. No meio daquilo haviam 100 que viviam na miséria e havia um que vivia melhor. 40% é que sabiam ler e 60% não sabiam ler. A gente saía da... Tínhamos ali 8 ou 9 anos, tínhamos logo de trabalhar. Mais de 300 crianças, e a única refeição que tinham era da cantina escolar, que eram beneméritos, que às vezes, e o Estado, da co-participação, forneciam-lhe uma sopa e depois um bocadinho de pão com qualquer coisa, e assim funcionava a cantina. Porque houve aqui períodos até de fome e coisas complicadas, períodos em que as coisas corriam mal, e estabelecia-se, nomeadamente as traineiras. Eu acho que ninguém ia lá abaixo às traineiras que não trouxesse peixe se quisesse. Né? Havia uma certa solidariedade. As jornas, eu que tinha ali, as jornas eram uma miséria. Mal dava para comprar um pão. Não podiam ganhar muito. Para uma pessoa juntar um dinheirinho para comprar um fatinho para o dia de Natal, era uma carga de trabalho. E depois para comer um franganito para Páscoa. Era uma miséria mesmo pagada. Pá. Não tínhamos água canalizada também, não tínhamos casas de banho. As casas eram de madeira. Havia lá umas poucas feitas em pedra e cal, mas não era permitido. Portanto, eram mais as casas de madeira. As pessoas sentiam-se revoltadas. Tínhamos aí depois a DGS, a PIDE, em cima das pessoas. Na década de 30, quando a Guerra Civil de Espanha funciona como interlúdio à Segunda Guerra Mundial, vários fugitivos espanhóis são apoiados em Sines, antes de serem deportados. Durante a Segunda Guerra Mundial, são muitos os sinienses que procuram furar a censura. Ouve-se a rádio e lê-se a imprensa das Ilhas Britânicas. São organizadas comemorações do 1º de maio, recebem-se obras proibidas. Em setembro de 1946, os operários e as operárias corticeiras exigem maior fornecimento de géneros junto aos passos do Conselho, o que traz reforços policiais a Sines. A esperança do fim da ditadura, com o apoio dos aliados, motiva a participação de vários sinienses no MUD, Movimento de Unidade Democrática, e o apoio a Norton de Matos, que em 1949 discursa na vila. Clemente da Costa Pita e João de Matos de Liote são os representantes locais da sua candidatura. Depois de um período de esperança na queda do regime, as forças opositoras são reprimidas pelo Estado Novo em todo o país. Sines não é exceção. Disse, é pá, temos um amigo, pá, disse, é pá, vai lá que eu vou falar ali com o outro, Clemente, pode vir. Pronto, entrou. Nessa noite, tal, a PIDE tocará à porta, pediram um livro de registros, não estava lá ninguém, mas estava lá aquele deitado, pá. Ficaram assim, de costas viradas para o quarto onde é que estava o outro rapaz lá dentro, digo assim, ai minha mãe, já estou feito o bife. Se eu tossir alguma coisa qualquer, estou à rasca. Lá viram, abre aquela porta, vai lá que não mandaram abrir aquela. Eu saí para esse cordeiro, apareceu, tia Mariana, é para ir carregar aqui este amigo para a caminhada. Havia uma caminhada da carreira às 4 horas da manhã, para ele se pirar, que não quer a pergunta dele, pá. Fui sujeito à prisão novamente, mas fui sempre. Sempre cumpri os meus deveres, como o meu pai me disse, vai com o seu marido, vai cumprir os deveres. Defendia a casa, como a mãe saía, não entrava, sentaram um sinal. O sinal era conforme o sítio onde a gente morava. Era sempre distante da nossa casa. 1 quilómetro, pouco mais. O algarismo, dia, por exemplo, hoje é dia 10, é para vir no dia 10, eu punha lá dia 10. Mas ele não vinha dia 10 e a casa estava aberta para ele ir no outro dia, eu ia lá e punha uma bolinha à roda. E quando assim não era, eu tinha que esperar. O meu primeiro menino, o meu Joaquim, o pai ia buscar os avantes, muitos avantes, daqueles papeizinhos finos. E chegava à casa, distribuía aquilo por todo o lado. E então o menino via aquilo tudo. Mas lá fora não se diz nada. Ninguém precisa de saber se o pai está em casa. Se alguém perguntar,
faz de conta que não sabe. E o menino brincava ali na rua e o amiguinho lembrou-se de espreitar a nossa porta para o olho da fechadura. O meu menino veio logo dizer: mãe, o Luís espreitou para ali, para a fechadura. Foi o principal quando a mãe, quando o pai estava a distribuir-se, quando era a altura de distribuir, não era todos os dias, claro, era de mês a mês, acho eu, tinha-se um papelinho na fechadura, que era para ninguém ver lá para dentro. A oposição torna-se mais cautelosa. Américo Leal, ligação do Partido Comunista em Sines, passa à clandestinidade. A banda de música da Sociedade Recreativa União e Recreio, cuja sigla recordava a União Soviética, deixa de sair à rua. As forças policiais locais, lideradas pelo presidente da Câmara, são tolerantes, mas isso não impede que a biblioteca do Centro Recreativo Siniense, local de reunião dos democratas, seja alvo de buscas e apreensões. Nos anos 60, a oposição dos republicanos perde fulgor, mas vários democratas, como António Clemente Soares, continuam a resistir e apoiam os jovens que pretendem fugir à guerra colonial. Apenas o Partido Comunista Português, na clandestinidade, se mantém uma força organizada e chega a haver prisões de comunistas sinienses. Diz: é pá, isto qualquer dia vai dar bronca, pá. Isto está mesmo a arrebentar. E eles falávamos isto, diz: é pá, isto tem que arrebentar, isto não pode ser, pá. Algumas pode ser, mas já viste. Cada vez morre mais gente, mais jovens, cada vez andam mais fugidos. É pá, isto não pode ser, isto tem que ser. Isto deixa até que isto falta pouco. E a minha mãe tinha dias da semana, dias certos, que à meia-noite depois, ligava o rádio e punha um copo de água em cima da rádio e dizia: o rádio tem sede. Ela via ela encher um copo de água, pôr em cima da rádio. Era então para ouvir o rádio Moscovo. E então dizem que com o copo de água em cima não deixava o som ouvir-se cá fora. A República, que era o jornal-chave da oposição naquela altura. E então, eu, o tio Júlio, e um senhor que morreu há pouco tempo, o Higino Pedro da Silva, que era taxista, tinha o site ali, é que dentro do táxi falávamos de política. Líamos o Jornal da República e líamos o jornal, então, e conversávamos ali. Já sabíamos, eu, por exemplo, o João Granés, éramos democratas, mas o Higino já era comunista. Então, às vezes, entrávamos em colisão. Este Sines era uma terra revolucionária. Eu, por acaso, estava numa ponta da mesa e o António Martins estava na outra ponta da mesa, mesmo em frente um do outro, uma mesa enorme, e toda a gente falou e toda a gente dava elogios ao gabinete, tudo maravilhas, etc. Até que, em determinada altura, chegou a minha vez de falar. E eu comecei por me apresentar, disse quem era, que era de Sines, que por um acidente tinha ido parar a Presidente da Câmara. Em primeiro lugar, queria-me congratular pela primeira reunião do Conselho Coordenador, que tinha sido a nossa primeira exigência e luta e que tinha tido êxito, portanto, mas que eu estava ali realmente, verdadeiramente, por um acidente. O que eu era um vendedor de sapatos, mas agora, naquela posição de Presidente da Câmara, achava ser meu dever transmitir aquilo que se dizia em Sines. E aquilo que se dizia em Sines era que os avaliadores do gabinete ou eram incompetentes ou mal intencionados. Bom, não imagina o que é que aconteceu. Ele levantou-se e disse: desculpe interrompê-lo, mas quero avisá-lo que aquilo que está a dizer vai ficar em ato. E eu disse: desculpe interrompê-lo, Sr. Engenheiro, aquilo que eu estou a dizer é para ficar em ato. Isto é o que se diz na minha terra e eu sinto que tenho essa obrigação de o transmitir. Agora, há muitos problemas agora, mas os problemas estão a ser com os proprietários. São pessoas que têm terra. É uma determinada classe, né? Mas quando o senhor tocar ali na praia, tocar num grão de areia, aí toca em toda a população. Aquilo que a certa altura destruiu foi as expectativas das pessoas. Primeiro, a expectativa de um porto de pesca, que não foi o porto de pesca. Depois, a perspectiva de manter a parte turística e a parte de pesca, que estava em dúvida. Deixou as pessoas outra vez. Foi preciso passar o tempo para constatarmos que era a parte turística, de outra forma, que era a parte de pesca, se mantém e coexistem com esta indústria. Nos anos 70, a oposição em Sines acirra-se contra um alvo: o gabinete da área de Sines, o rosto de um poder central distante e pouco democrático.
A ilusão inicial do porto de pesca cai rapidamente por terra. As expropriações aceleram-se. De vila de pescadores, Sines evolui para um complexo industrial. Realizam-se reuniões entre os descontentes. Na véspera do 25 de Abril, Sines é um concelho em profunda mudança. Eu não tive noção da dimensão e o que era o 25 de Abril. Só vim a ter, talvez, dois dias depois, em que fui convocado, todos os presidentes de Câmara do Distrito foram convocados para uma reunião do Governo Civil, na altura, e, evidente, eu entrei feliz da vida, contente, foi aí que eu tive a percepção do que é que estava a passar, porque havia já presidentes de Câmara, uns ameaçados, outros aflitos mesmo, muito, foi um período complicado, e aí é que eu caí em mim. Abri o rádio, abria sempre o rádiozinho para estar a ouvir as notícias, estava logo o movimento das Forças Armadas, e disse, opa, espera lá, que está aqui, mete-me a ponta. Depois deixei aqui ligado e foi através do rádio que eu ouvi, depois espalhei, fui buscar o pão, fui buscar isto, e disse, epá, está, a tropa está em movimento, isto vai cair, mas mesmo assim ainda dizia com medo. Tinha a rádio ligada e eu ouvi a notícia que tinha acontecido, a revolução, no 25 de Abril. Eu fiquei, a revolução, mas fiquei assim um bocado, mas depois explicaram-me o que é que tinha acontecido. Pronto, no meio daquilo que me explicaram, eu fiquei muito contente. Eu estava, portanto, a dar aulas, quando cheguei a casa é que me apercebi, quando estávamos a dar aulas lá na escola, é que alguém começou a ouvir a rádio e começámos a saber que estava a acontecer qualquer coisa. E quando nos apercebemos. O que é certo é que de imediato foi criado em Sines por antigos democratas e outros de democratas, democracia um bocado duvidosa, foi criada uma comissão ad hoc, uma comissão democrática, da qual eu fiz parte. Essa comissão tinha como missão inicial tomar uma atitude em relação ao movimento das Forças Armadas. Nessa altura cabia tudo. Essa comissão, o primeiro ato político que assumiu foi chamar a população de Sines ao antigo cinema debaixo da gama de Sines para apoiar o movimento das Forças Armadas. Olha, quer dizer, quando soubemos da notícia foi, quer dizer, pelo rádio. Tínhamos um pequeno rádio, não tínhamos televisão, um pequeno rádio. Com uma imensa alegria, né? Felicidade, né? Eles têm a liberdade, mas às vezes eu vou, quer dizer, com a sensação de que não é bem assim, de que então, olha para trás, não sei quem. Ainda hoje, quer dizer, sonhos maus. De ser algo, quer dizer, que tem que fugir, algo que me está a perseguir, etc. E às 9 horas da manhã faço um telefonema para duas pessoas, para o companheiro de prisão, que era o Eugênio Pedro da Silva, e para a minha irmã, dizendo, nós vamos apanhar o comboio que chega aí à noite às 9 horas. Nós somos quase de retirados à força do comboio. Logo em Ermidas há uma multidão que embarca em Ermidas, porque nessa altura funcionava o ramal de Sines, e as pessoas embarcaram, a minha família e muita gente ali assim. Aquilo que a população de Sines fez para mim e para a minha companheira, porque ela tinha estado, quer dizer, na clandestinidade comigo, e ainda com a agravante, a certa altura, a nossa instalação, quer dizer, é assaltada. Quando eu estou numa reunião no Porto, é assaltada de noite, quer dizer, é a Saltina, a minha companheira e o meu filho, quer dizer, mais novo, que são presos, que passam perto de um ano, quer dizer, na prisão, e toda esta nossa atividade, quer dizer, política, é conhecida pela população. Quando eu chego, quer dizer, não é o Américo Leal, é o clandestino, é o filho da terra, é o comunista, que era assim. Isto já passou já 40 anos, já foi muita, mas foi, aquilo era uma doidice e os queria. E porque depois quando ele chegou, jovens e tudo, mesmo que não sabiam, como viam aquela euforia, aquela doidice dos pais e isso tudo, os jovens também iam atrás daquilo. E a moto já estava na rua. Já estava na rua e pá, foi uma... Para mim foi um dos dias grandes e foi o 25 de Abril pela liberdade que se deu
aos jovens, eu também era jovem naquela altura ainda, tinha 20 e tantos anos, 26 a 27 anos, era jovem. Eu sabia que o que é que iria passar, o que é que era acontecer, já sabia. Sou que estava sujeito à prisão, às torturas, tudo isso que eu sabia. E sempre, nunca houve quem pensasse que era mais cedo que o regime desaparecia. Eu nunca fui assim para essa ideia assim de facilidade, não é? Sempre pensei de que não sabe quando cá estamos, que o que for preciso. Porque a gente estava sempre esperando um dia da manhã diferente, um dia da manhã diferente. Um povo pobre, sem álgebra, sem letras. 50 anos de ditadura sobre as costas. O pé amarrado à terra. E de repente acontece um golpe de Estado. Todos vêm para a rua gritar, cada um com a sua alucinação, o seu projeto, o seu interesse. Uns ameaçando os outros, corpo a corpo, cara a cara. Muitos têm armas na mão e, ao fim e ao cabo, insultam-se, batem-se, prendem-se e não se matam. Passados estes 40 anos, eu desejo que nós continuemos com o espírito de Abril no futuro, pelo menos que não se perca a chama. É verdade que, do ponto de vista prático, estamos a correr largo, já perdemos alguns direitos que já conquistámos. Desejo que nós saibamos, pelo menos, defender os restantes, que não continuemos a perder e comecemos novamente a ganhar alguns. E para isso é preciso que todos nós nos empenhemos em conseguir cada vez mais. Não é cruzarmos os braços ou tornarmos desinteressados das coisas públicas. Todos nós temos o dever de defender o bem comum. E então temos, nesse sentido, deveres muito, muito próprios, muito que lhe diz respeito a todos, aos trabalhadores, ao povo e à nossa identidade, é de que naquilo que é do interesse comum, nos unamos. Nada de individual, porque nem é este nem é aquele, só é possível alterar a situação e levar isto para um caminho de progresso e desenvolvimento do país, dará lugar a uma política de desenvolvimento e que se cumpra aquilo que custou tanto conquistar com o 25 de Abril. As pessoas hoje possam tão em liberdade, possam defender aquilo que lhes pertence, aquilo que lhes pertence, portanto, o trabalho, o emprego, a vida, o casamento, tudo isso, têm direito a isso tudo. E, na medida das possibilidades de cada um, procurem ajudar essa situação. Eu procurei fazer aquilo que me foi possível, porque nesse tempo a gente política conhecíamos muito pouco, mas fomos. Como eu, outras mulheres lá estiveram como eu, não fui lá que sou eu. E outras sofreram muito mais que eu. O silêncio é quebrado com as primeiras eleições para a Comissão Administrativa, em 1974, no Campo da Bola. Pela primeira vez, todos os sinienses podem votar nos seus representantes locais. Clemente Ferreira Soares e António da Silva Jorge são dois dos primeiros eleitos da Comissão Administrativa que governa o Conselho até às primeiras eleições autárquicas, em 1977. Ao fim de 48 anos, as vozes dos portugueses voltam a ouvir-se. E em Sines, a acompanhá-las, voltam a ouvir-se notas de música. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena, dentro de ti ó cidade, dentro de ti ó cidade, o povo é quem mais ordena.